Muito bem-vindo. A nossa missão é presentear um público com os sabores da nossa sociedade com versatilidade e compromisso socioambiental. Esse já é a nossa missão. A nossa missão é ser referência nacional em empresas sustentáveis de alimentos e operar no mercado internacional. E nós já estamos no mercado há 17 anos e a gente vem se preparando para atingir outros mercados que não sejam só o mercado brasileiro, mas também tentando já exportar. Nós fundamos a empresa em julho de 98, foi uma área bem pequenininha, uma área de 16 metros quadrados, e uma produção de 200 unidades por dia. O investimento inicial foi de R$ 200. Você vê a quadrada das proporções, não é uma potência, mas a gente vem tentando fazer algumas coisas de cada estratégia. Atualmente, no ano passado, em dezembro do ano passado, nós mudamos para um novo prédio, já fica no distrito industrial da cidade. E nós já estamos com uma área de 1.110 metros quadrados. Eu lembro que, quando iniciamos esse negócio, trabalhava eu e minha esposa em uma cunhada. E hoje nós temos 58 clientes diretos e mais de 200 indiretos, que são os artesãos. Nós temos artesãos distribuídos em 20 municípios do estado do Amazonas, onde eles produzem artesanatos, tanto de pedidos como de instituições, de dias e dias, de dois, eu acho que temos 16, 17 dias de trabalho. Essa é a nossa linha de produtos. Nós produzimos componentes elétricos, tabletes, barras de chocolate e o que nós chamamos de presentes artesanais. Eu estou sabendo um pouquinho que nós temos esse fechamento daqui a pouco, né? Então, vou colher um pouquinho, mas depois a gente pode responder as perguntas que vocês tiverem. Hoje nós começamos só produzindo dois sabores, que é o açaí e castanha. Depois nós vamos ao açaí de Buriti, que vive na sabor, então o açaí de Buriti. E nós temos outro sabor que vai concorrer com o local que a gente tem. Depois esse sabor vem, será um Se você tiver um copo, mas um copo,
a parte da caixa com uma fibra de fibra e
criou, que é direito, é uma fotografia natural, onde ele utiliza uma pintura que é o furo do sol do rio dele. Eu lembro que esse artesão começou a fazer isso. Nós sugerimos que ele colocasse esse pescador, porque o rio dele tem água muito escura e durante o dia ele consegue uma grande quantidade de calor no serviço. E nessa hora peixe migra no fundo do rio. Mas quando o sol se põe, o peixe começa a subir, porque começa a esfriar a água no fundo. E nessa hora o pescador está lá para pescar. Então nós voltamos a ver essa história para que o cliente saiba um pouquinho da história, né? do norte. Né? Aí estamos presentes. Indígenas, são várias etnias indígenas, tem Itam, Baré, os Barés, eles utilizam muito a Piaçá, Saterês utilizam muito a Guadalupe, que é a Guadalupe, Campero, na Indígena, que é falsa. Aqui estão vasos do grupo Ipanil, inclusive esse vaso mais central de Aruanda foi que inspirou o arquiteto. A produzir a animação. Se a gente achar que está nesse quarto, ele é o formato da animação. Nós temos 6 lojas, 95% da nossa produção cultural na base, apenas 5% sai. Nós hoje temos feito um trabalho muito forte de sustentabilidade, mas eu acho que mostra um pouco o progresso. E nós achamos que sustentabilidade não é só, não é explorar áreas sem prejuízo, é justamente explorar essas áreas sem prejuízo, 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 sem prejuízo. A Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado, também de Fundec, eles vêm apoiando muito as empresas e universidades lá na Amazônia, na criação e implantação de projetos que tenham alguma coisa ligada à sustentabilidade. Nós aprovamos esses projetos ligados a todos eles da sustentabilidade. O Palácio de Regional Sustentável 1 foi um projeto que fez com que a gente tivesse essa grana de papagaios. Esse primeiro projeto nós trabalhamos em 9 municípios da Cara do Amor Negro. E agora estamos concluindo o 2, o Sustentável 2. Acho que até março do ano que vem a gente conclui esse projeto. Estamos trabalhando também com um projeto junto com a Universidade do Amazonas, que é a criação de uma placa de resíduo de cupuaçu para a produção de malachos cozidos. Depois eu vou mostrar um pequeno vídeo onde vocês vão ter a oportunidade de dirigir essa parte que nós estamos trabalhando. Esse projeto de malachos mais sustentáveis, o objetivo é justamente desenvolver a questão tanto de pequenos como artesãos indígenas na produção e criação de vários produtos que a gente possa utilizar na nossa linha de contato. Esse projeto, como eu disse, o primeiro projeto ele contemplou 9 municípios, que foi Castelo, Coreia, Pérez, Tartinho, Tartinho, lá o lado do Rio, lá na frente, Tartinho, Santa Maria, São Cabelo, Tartinho. Esse foi um projeto. Nós já concluímos o mesmo encostando, Córdoba, Fonte Boa, Maitá, Águia, Presidente Guedes, Presidente, está faltando só São Paulo, Campinas, aí o Guarani. O que é esse projeto fez? Né? Nós fazemos um mapeamento, uma catalogação, o que que tem cada município. Por exemplo, Marcelo e Santa Isabel dos Negros são municípios muito ricos em Piaçá. E lá os artesãos, principalmente artesãos do Exército, que são os Areias e os Cadernos, eles fazem um trabalho muito forte utilizando a fibra de Piaçá. São cestos, são vários tipos de embalagens, inclusive começaram a
fazer também toda a parte de artesanato mais ligado à apresentação, né? Como cordões, pulseiras e outras coisas. Mas eles são muito fortes mesmo na escola. E nós incentivamos esses artesãos através de associações de cooperativas que têm um potencial para a produção. Aí nós vamos lá, nós treinamos, nós fazemos a adaptação desses produtos para nós, que muitas vezes os produtos são muito grandes, que se fosse colocar na linha, precisaria colocar 500, 600, 700 cupons, se não for o caso, mas aí precisa ter gente que faça a miniatura, que faça a miniatura, sem mexer na essência de uma parte deles, e isso termina gerando uma nova embalagem. Esse projeto ele visa a fixação das pessoas lá na sua região, como é que se trata, para poder produzir e vender o seu produto. Nós fazemos uma delegação com eles da nossa linha, treinamos para a produção externa e capacitamos também o atual engenheiro, porque essas embalagens vão ser utilizadas como alimentos. Isso não deixa de ser uma importante fonte de renda para eles. Os próprios resíduos que mais nós utilizamos são plástico de cipó, lixas de areia, palha de arame, cipó, plástico de cipó, fibras de plástico, fibras de cupuaçu, pesado, cupuaçu, ovo. Esse colocó também utilizamos em algumas sementes de escama de peixe, inclusive taça de cupim também utiliza na produção dessas embalagens. O que a gente espera nesses os impactos esperados desse projeto? Que é o aumento da satisfação dos clientes, que eles passam a ter uma maior variedade de embalagens nas lojas. Tanto que, quando iniciamos isso, nós começamos com 3 ou 4 embalagens, hoje nós temos mais de 150 tipos de embalagens diferentes. Só famílias ligadas a esse tipo de projeto, são 200 famílias. Nós estamos desenvolvendo mais este ano, acho que já tem mais de 30 ou 40 famílias desenvolvidas também. E há um aumento da satisfação desses clientes, o aumento do número de artesãos fornecedores, porque esse era um problema muito sério. Algumas empresas chegavam com 2.500 embalagens, não conseguiam fazer. É um artesão só que produzia e ia passar um ano para produzir esse produto. E hoje são vários artesãos, a gente consegue ter um volume de mais gente. Um mapeamento das potencialidades artesanais para o município, o aumento da geração de renda para essas populações do interior, e a maior concentração ambiental, porque o município não vai derrubar nenhuma árvore, vai produzir através dos resíduos e subprodutos. A responsabilidade justamente dessa rede de artesãos da capital do interior do estado, os subprodutos, o incentivo ao estratégico consciente de preservação da floresta e a valorização da cultura e divulgação da Mata Amazônica. Nós também, para testar o ciclo, nós tivemos que fundar uma indústria no município de Palmeiras, porque nós temos muito problema com a atual fornecimento pouco, a quantidade de fornecimento pouco, tinha problema também no preço e na qualidade. Então, nós tivemos que montar uma indústria e lá nós, hoje, contamos com a produção de vários produtores, não só da cidade de Palmina, mas também do 174. E nesse projeto nós temos 3 fases, que a primeira é justamente atender a linha da Compostina, a segunda é de São José de Alex, que isso vai acontecer em 2016, e a terceira que vai ser a pasteurização para a comercialização fora do estado. Nós hoje já atendemos algumas fábricas de sorvete, lanchonete, com aquilo que sobra da nossa linha de montagem. Lá, esse empreendimento é um terreno, e esse terreno são 400 hectares, esses 400 tem 25 hectares de plantagem. Ele fica numa região bastante pobre, nessa região, inclusive, um pouco lá, nós
hoje até melhoramos um pouquinho essa comunidade, porque nós fornecemos para eles toda essa parte de legumes, né, porque realmente não tinham, e entregamos hoje, temos 16 pessoas empregadas lá, são todas dessa comunidade. Essas tascas de construção são aproveitadas lá, à direita, essa foto da direita lá, é um produtor que nós compramos, aquela área inundada da igreja de Macuína, eles chamam de cacaia. A parte inundada é cacaia, e a parte mais alta é piroia. E essas ilhas são muito férteis até. E tem grandes produtores de cupuaçu naquela área. Tem um produtor lá que só ele tem 80 mil pés de cupuaçu. Ele produz muito cupuaçu. Ele vai para o barco, da terra do lago, lá nós pegamos e processamos. Aí são pilhas de casca de cupuaçu que sobram da safra. E aqui à direita já alguma coisa triturada e que depois entra no processo de compostagem e volta para a porta. Os novos projetos são, como eu disse, essa reutilização da casca do cupuaçu, que nós hoje aproveitamos cerca de 60% mais isolados, mas 40% nós pretendemos aproveitar num outro projeto que eu vou mostrar rapidamente num vídeo para vocês. Esse é o nosso contato, né? E o site também nós vamos poder acessar. Cupuaçu é um fruto típico da região amazônica, muito utilizado para fazer doces e suco. Mas depois que o fruto é usado, o que você faz com a casca que sobrou? Ai, gente, jogou fora. No lixo, né? Pra mim não serve pra nada. Olha, a casca, eu exatamente não faço nada. Bom, tá no... Procurei saber aí o que se faz. Joga fora. É. Uma empresa do Amazonas decidiu apostar em um novo segmento e deu início ao projeto Aproveitamento do Resíduo da Casca de Cupuaçu para a produção de embalagens ecológicas. O trabalho conta com o apoio da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado do Amazonas por meio do programa Tecnova, que apoia empresas em projetos de inovação tecnológica. A Bombons Finos da Amazônia já utiliza parcialmente cupuaçu na produção de embalagens, mas o percentual de aproveitamento ainda é baixo, em torno de 20%. O restante é perdido ou transformado em adubo orgânico. Com o projeto, a ideia é utilizar 100% do fruto, desde a polpa para a produção dos bombons até a finalização com as embalagens. Para isso, a empresa firmou uma parceria com um grupo de pesquisa em materiais de engenharia da Universidade Federal do Amazonas. Então, o processo que a gente pega a casca do cupuaçu, moe, transforma em grãos menores e mistura a uma resina à base de óleo de mamona, onde essa resina também é um produto natural. E a partir de um processo mecânico e envolvendo temperatura, nós produzimos os painéis. E esses painéis, na fase que hoje está a pesquisa, agora eles vão ser aproveitados pelos artesãos, para que os artesãos possam produzir essas caixas que vão condicionar os bombons. Substituindo as atuais embalagens, que elas são feitas hoje em madeira. E nós esperamos, sinceramente, que esse produto venha atender não só a necessidade da Bombons Finos, mas quem sabe futuramente até a construção civil. O projeto, além de não prejudicar o meio ambiente, também possibilita a geração de emprego e renda para os amazônidas, por meio do trabalho dos artesãos de diversos municípios do estado. Hoje nós temos mais de 200 famílias envolvidas no projeto de fabricação de embalagens sustentáveis, né?
são resíduos de frutos, né? Falamos agora do cupuaçu, mas utilizamos também outros frutos, como o ouriço da castanha, a própria cuia, né? A cabaça. Usamos fibras, né? Como fibra de buriti.